Ai, que susto, Gisele. Ele tem que gritar assim, meu Deus. Ele tá com uma moça muito bonita. Uma moça? Aonde, Gisele? Eu não tô vendo. Ai. Não, não, peraí, Gisele, não. Aí. Ué, oh, filha, que surpresa boa. De onde você saiu? Tô indo pra escola com a mamãe. Onde ela tá? Parou ali de onde? Mas eu fugi. Quem é? Isso é jeito de perguntar. Mas eu te apresento. Esta aí é a Márcia, irmã do Jorge, que eu te falei dele, lembra? Essa daqui é a Gisele, minha filha. Como vai, Gisele? Bem. O que foi? Bonita ela. Ela é criança sincera, não mente. Me dá um abraço. Vai pra escola. Um beijo. E eu não ganho um? Obrigada pelo elogio, viu? Com licença, vou levar pra cá. A menina fugiu, não é? É. É. Agora dá licença, Miro, que a gente já tá atrasado. Olha pra mim. O que foi? Senna pergunta o que foi, Miro. Eu pergunto, é? O que foi? Segunda vez, né, Miro? Com a mesma mulher. Você é boba, a irmã do Jorge tá esperando por ele. É. Enquanto ele não vem, né? Eu já disse que não gosto de mulher que desconfia de tudo. E eu não gosto de homem que dá mole pra qualquer mulher. Agora, dá licença, que a gente já tá atrasado. Você quase derrubou o papai. Fica quieta, Gisele. E que você também tinha que ir lá falar com aquela mulher, dar um beijo, abraçar ela? Ah, mãe, que tem? Eu achei ela muito bonita. Desculpa, Débora. Tudo bem? Sem problema. Uma graça, sua filha. É. Dá um trabalhão, mas é um encanto.